guie-me pelas águas traiçoeiras. Um aliado foi eliminado. Só os profissionais em um clique. Ambos cresceremos com essa experiência. Espírito da Fênix. Analise os espíritos mais próximos de mim. Beleza em vida. É possível, cara. Um aliado foi eliminado. Um inimigo foi eliminado. Espírito do javali. Double kill, inimigo. Um aliado foi eliminado. Enxergo o mundo. Ah, que danadinho, cara. Faltou mana! Eu podia ter dado o Awakening do R. My bad. Flash do cara. Ele perdeu bastante minion também, não tá de tudo ruim. Se não fosse o rework dessa runa aqui, teria dado bom a play, porque eu bati nele, era pra recuperar mana, mas não recuperou. Analise os espíritos mais próximos de mim. Ele vai ver aí, amigão. Ela comprou HP ali. Vou comprar isso aqui. Nossa, mas seu boneco, você me lutou no meio de 15 mil minions!
Play é bom demais! Nesse League of Legends, meu Deus do céu! Nossa senhora, o pai é bom demais nesse League of Legends! Meu pai, mano! Ah. Fácil demais, guys. Um aliado foi eliminado. Ninguém é mais rápido. Inimigo. Velocidade. Meu poder inimigo foi eliminado. Receber alimento daquela senhora. Como no ponto da armadura. Cara, ter vindo top aí é foda, irmão. Tá bom. Ele tudo estava ali. A tempestade rompe através de mim. Tente me disparar. Espírito do carneiro. Enxergo o mundo pelos olhos daqueles que canalizam. Um aliado foi eliminado. Ninguém é mais rápido. Velocidade. Eu não canalizo semideuses. Ventos glaciais. Armadura. Sou um protetor obstinado, com determinação e armadura de ferro. Espírito da Fênix! Espírito U! Ok, amigo. Espírito do Javali. Animais agem por instinto, não por isso. A tempestade rompe através de ventos glaciais. Double kill. Eu não canalizo semideus. O inimigo foi eliminado. A passagem por Ionia trouxe autocontrole. Peguei a Brick? Pega a Brick nunca? Prêmio Ordem Subdecedora. Meditação aquieta minha mente. Ninguém é mais rápido.
quente. I need you to come here. Analise os espíritos mais próximos de mim. Esse cara acha que eu vou recalar, não? Nenhuma tribo. O inimigo foi eliminado. Espírito do javali. A barricada vai cair em breve. Um aliado foi eliminado. Implacável. A melhor do mundo, guys. Destruída. Desejo e necessidade não são iguais. O desejo ecoa, a necessidade urra. Um aliado foi eliminado. Um aliado foi eliminado. A tempestade rompe através de mim. Armadura. Armas são para sua equipe destruiu o motor. Vamos lançar uma dessa aqui. Velocidade. A tempestade rompe através de mim. Não se pode confiar no equilíbrio. Aliado foi eliminado. Ninguém é mais.
Cara, isso não era pra vocês estarem falecendo assim, né? Eu acho do... Não se pode confiar no equilíbrio do sistema. Nosso couro, nossa armadura. O espírito do urso. O espírito da fênix. Se eu tô te destruindo, meu corpo. O espírito de um javali não é o couro, mas a fênix. Meditação quieta minha mente. Oxi, my bad. A tempestade rompe através de mim. Estagnação e freio. O medo que a morte. O espírito do javali. Força! Farei junto de sua dádiva. Armadura! Ninguém é mais rápido. Espírito da fênix. Espírito do cadeiro. Cara, o cara tirou do meu bagulho, mano. Caralho, desabilitaram a porrinha do bagulho. Vai, velho. A tempestade rompe através de mim. A garra do inferno nunca foi.
Tá sendo um sup gapzinho aqui, né? Sup AD gap, esse pá. Cara, pelo amor de Deus, guys. Cara, joga uma vez, Tristana. Uma vez o League of Legends. Tá rolando um AD gap insano aqui. Que isso? Ok. Cara, como minha Tristana é burra! Um ano da ascensão do dia, PMJ careca. Cara, meu Zed não tem cooldown pra isso, mano. Oh my god! Velocidade. Beleza, ventos glaciais. Bom, a Lulu tá mid, né? Ai. Animais agem não por escolha. Ai, os caras têm tudo, velho. O cara não gastou nada. Que depressão. Eu tinha que ter comprado, my bad. Consegui dar recal pra comprar. My bad. Cara, como pode, filho? Tudo dando errado agora.
Yuriolo, obrigado pelo um ano, meu parça. Tamo junto, tamo junto. Eu tinha que ter flechado nela, mas... Aquelas coisas, né? Os caras fazem Baron, os caras fazem Dragon, os caras são os melhores do mundo. Anos de treinamento e as necessidades dos outros ainda vêm antes das minhas. Já que eu perdi meu flash nesse rolê. Espírito do carneiro, a tempestade rompe através de mim. Essa vida é o meu pai e a bênção da minha terra. Espírito da Fênix, espírito do urso. Ok. Guys, estão três aqui sem ult da Lulu, sem ult do Recarim. E aí? Boa. Cara, esse cara aqui puxando gente. Que é isso, League of Legends, guys? Animais agem por instinto, não por escolha. Espírito do urso. Ninguém é mais rápido. Espírito do carneiro. Força. A beleza em vidas comuns. Armadura. A irmã foca abençoa com saudade. Cara, a gente só faz isso aí, pô. Ninguém é mais rápido. Velocidade. Armadura. Algumas vezes. Um aliado foi eliminado. É de mim, ratinho. Espírito do carneiro. Não é possível levar a vida apenas por isto. Enxergue o mundo pelos olhos daqueles que canalizam.
mais rápido, carneiro espada. Velocidade. Ai, façam isso aí, pelo amor de Deus, R do Recarim. Bora, Ligue! Vamos ganhar, porra! Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu um inibidor. Ufa! Vitória! Para bem a verdade, é divertidozinho ter esse tanto de HP, né? Mas muda nada, pô. Eu morria pros caras. Imagina se eu faço... Cria fendas, eu tancava mais do que com esse item, velho. Esses X1 com a Diana. Só tinha 3 honra, velho. Agulho lixo.